Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça ao filho do rei. Julgue ele com justiça o teu povo e os teus aflitos com retidão. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas atrarão com justiça. Julgará os aflitos do povo, salvará os filhos dos necessitados e esmagará o opressor. Temer-te-ão enquanto durarem o sol e a lua, de geração em geração. Ele será como a chuva que desce sobre a campina ceifada, como o chuvisco que rega a terra. Nos seus dias floresça o justo e haja abundância de paz, até que cesse de haver lua. Domine de mar a mar e desde o rio até os confins da terra. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lançam pó. Os reis de Tarsis e das ilhas trarão presentes, os reis de Sabá e de Seba oferecerão dádivas. Todos os reis se prostrem perante ele, todas as nações o sirvam, porque ele livrará ao necessitado que clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Compadecer-se-á do pobre e do aflito e salvar a alma dos necessitados. Libertará a sua alma do engano e da violência, e precioso será o seu sangue aos olhos dele. Ele viverá e se lhe dará do ouro de Sabá. Continuamente se fará por ele oração, e todos os dias o bendirão. Haja na terra abundância de cereal, até no cimo dos montes o seu fruto ondulará como do Líbano, e os da cidade florescerão como a erva da terra. Perdure o seu nome eternamente, que ele prospere enquanto resplandecer o sol. Nele sejam abençoadas todas as nações, e o chamem bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele faz maravilhas. Bendito para sempre o seu nome glorioso, e da sua glória se encha toda a terra. Amém e amém. Findam aqui as orações de Davi, filho de Jessé. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça ao filho do rei. Julgue ele com justiça o teu povo e os teus aflitos com retidão. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas atrarão. Com justiça julgará os aflitos do povo, salvará os filhos dos necessitados e esmagará o opressor. Temer-te-ão enquanto durarem o sol e a lua, de geração em geração. Ele será como a chuva que desce sobre a campina ceifada, como o chuvisco que rega a terra. Nos seus dias floresça o justo e haja abundância de paz, até que cesse de haver lua. Domine de mar a mar e desde o rio até aos confins da terra. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. Os reis de Tarsis e das ilhas trarão presentes,
Os reis de Sabá e de Seba oferecerão dádivas. Todos os reis se prostrem perante ele. Todas as nações o sirvam, porque ele livrará ao necessitado que clamar, como também ao aflito, ao que não tem quem o ajude. Compadecer-se do pobre e do aflito, e salvará a alma dos necessitados. Libertará a sua alma do engano e da violência. E precioso será o seu sangue aos olhos dele. Ele viverá e se lhe dará do ouro de Sabá. Continuamente se fará por ele oração, e todos os dias o bendirão. Haja na terra abundância de cereal, até no cimo dos montes. O seu fruto ondulará como o do Líbano, e os da cidade florescerão como a erva da terra. Perdure o seu nome eternamente, que ele prospere enquanto resplandecer o sol. Nele sejam abençoadas todas as nações, e o chamem bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele faz maravilhas. Bendito para sempre o seu nome glorioso, e da sua glória se encha toda a terra. Amém e amém. Findam aqui as orações de Davi, filho de Jessé. O efeito doce é bom para com Israel, para com de coração. Quanto a mim, os meus pés quase tropeçaram. Pouco faltou para que se desviassem os meus passos. Pois eu invejava os arrogantes ao ver a prosperidade dos perversos. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e médio. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. Daí a soberba que os cinge como um colar, e a violência que os envolve como um manto. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias. Motejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez. Contra o céu desamba a boca, e a sua língua percorre a terra. Por isso seu povo se volta para eles, e os tem por fonte de que bebe a largos sorros. E diz: como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? Eis que são esses os simples, e sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. Com efeito, inutilmente conservem puro o coração e lavei as mãos da inocência. Pois de contínuo sou afligido, e cada manhã castigado. Se eu pensar em falar das palavras, já teria traído a geração de teus filhos. Nem só refletir para compreender isso. Achei muito pesada a tarefa para mim, até que entrei no santuário de Deus. Então eu atinei com o fim deles. Tu certamente os pões em lugares escorregadios, e os fazes cair na destruição. Como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. Como ao sonho, quando se acorda assim, ó Senhor, ao despertares desprezarás a imagem deles. Quando o meu coração se abarcou e as minhas entranhas se comoveram, eu estava embrutecido e ignorante. Era como irracional a tua presença. Todavia estou sempre contigo. Tu me seguras pela minha mão direita. Tu me guias com teu conselho, e depois me receberás na glória. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em quem eu me compraça na terra. Ainda que a minha carne e meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração, e a minha herança para sempre. Os que se afastam de ti, eis que perecem. Tu destróis todos os que são infiéis para contigo. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus. O Senhor Deus foi o meu refúgio, para proclamar todos os seus feitos. Com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. Quanto a mim, os meus pés quase tropeçaram.
Pouco faltou para que se desviassem os meus passos, pois eu invejava os arrogantes ao ver a prosperidade dos perversos. Se eu pensar em falar tais palavras, já teria traído a geração de teus filhos. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada a tarefa pra mim, até que entrei no santuário de Deus. Então eu atinei com o fim deles. Tu certamente os pôs em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição, como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. Toma o sonho quando se acorda assim, ó Senhor. Ao despertares, desprezarás a imagem deles, quando meu coração se amargou de Deus. Então eu atinei com o fim deles. Tu certamente os pôs em lugares escorregadios e os fazes cair. Com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. Quanto a mim, os meus pés quase tropeçaram, pouco faltou para que se desviassem os meus passos. Pois eu invejava os arrogantes, ao ver a prosperidade dos perversos. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e nédio. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. Daí a soberba que os cinge como um colar, e a violência que os envolve como um manto. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias, motejam e falam maliciosamente. Da opressão falam com altivez, contra os céus desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. Por isso, o seu povo se volta para eles, e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos, e diz: como sabe Deus, acaso há conhecimento no Altíssimo? Eis que são estes os ímpios, e sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. Com efeito, inutilmente conservei puro o coração e lavei as mãos na inocência. Pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. Se eu pensar em falar tais palavras, já teria traído a geração de teus filhos. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada a tarefa para mim, até que entrei no santuário de Deus. Então eu atinei com o fim deles. Tu certamente os pões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição, como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. Como ao sonho quando se acorda assim, ó Senhor, ao despertares, desprezarás a imagem deles, quando o meu coração se amargou e as minhas entranhas se comoveram. Eu estava embrutecido e ignorante, era como irracional a tua presença. Todavia estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita. Tu me guias com teu conselho e depois me receberás na glória. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em quem eu me compraza na terra. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. Os que se afastam de ti, eis que perecem. Tu destróis todos os que são infiéis para contigo. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus. No Senhor Deus põe o meu refúgio, para proclamar todos os seus feitos. Com efeito, inutilmente conservei puro o coração e lavei as mãos na inocência. Pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. Se eu pensar em falar tais palavras, já teria traído a geração de teus filhos. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada a tarefa para mim, até que entrei no santuário de Deus. Então eu atinei com o fim deles. Tu certamente os pões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição, como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. Como ao sonho quando se acorda assim, ó Senhor, ao despertares, desprezarás a imagem deles. Quando meu coração se amargou e as minhas entranhas se comoveram, eu estava embrutecido e ignorante, era como irracional a tua presença. Todavia estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita.